Gente, tudo bem? Hoje nós vamos jogar troquinho de Fidget Toys. Tem um Fidget, como vocês sabem, né? Eu vou comprar mais. Então vamos botar um pop. Eu vou botar um pop, gente. A gente Max. Ele já casou. Então eu vou botar aqui. Deixa eu ver. Um pop de coisa. Deixa eu ver se tem um pop de unicórnio. Tá, esse daqui. Mais. Gente, olha. Do amor dele. Tá grande? Vai, vai. Sai pra pé. Faço mais um. É a cerca. São 10 bonitinhas. Eu preciso do PKXD, gente. Vou tirar um print. Vamos ver aqui. Na vou botar, gente. Tô pensando, não tem como ver, não. Uma tesoura. Mais uma tesoura. Eu não vou nada. Vamos fazer um vamos primeiro botar. Colocar. Vamos botar azul escuro embaixo também. Azul claro um pouquinho embaixo. Esperamos vocês às 7h40 da noite, aqui na TV Brasil. Uma arte, né? Senhora, eu não vai desajeitar, não. Calma. Então, gente, calma. Eliana Pittman, acompanhada do pianista Luiz Otávio. Nosso apartamento agora já não precisa. Você escutou? Escutei. 10h30 da noite. Mãe disse que você não ajudar ela. Eu não vou ajudar. E ela disse, sabe o quê? Eu escutei. Eu gostei. Tchau.